Bom dia, estamos aqui na entrada do Parque Nacional das Cavernas do Peruaçu. Estamos esperando o guia que vai nos acompanhar, porque lá só é permitida a entrada com um guia autorizado. Então ele vai levar a gente lá e mostrar pra gente as cavernas. Aqui são mais de 140 cavernas catalogadas. Catalogadas, fora que estão descobrindo, né? É, mas para visitação acho que são poucas, acho que umas 8 por aí. Nós vamos visitar apenas duas, porque tem limite de pessoa e já tem muita gente lá. Então acho que vai dar pra gente ver só umas duas. Mas já tá valendo, era o que eu queria. Estamos só aguardando o guia chegar aqui para acompanhar a gente lá, né, Regis? E só entra com o guia, porque só os guias já catalogados, né, que possuem a chave das porteiras. Então, se não tiver o guia, você não entra, porque só eles que têm a chave. E aí você negocia o preço com eles, dependendo do seu pacote de passeio. Depois é só desfrutar desse passeio maravilhoso que vocês vão acompanhar com a gente, beleza? Tamo junto. Depois da chave? Tirar a copa. Tô tocando? Aqui começa a nossa aventura. É, Cavernas do Peruaçu, Janelão. Parque Nacional Cavernas do Peruaçu. Vamos fazer o maior atrativo do parque, a Caverna do Janelão. Vamos lá? Bora. Conferir? Olha só que legal, gente. Um pé de sorvete. Paina. Ah, é paina, não é? Pra apanhar? Daqui nós vamos começar a apanhar. Isso aqui é uma sede da antiga fazenda, entendeu? Aí foi desapropriado, aí fez isso aqui é uma reforma. Ah, tá, isso aqui era uma sede fazenda. Sede fazenda. Aí o governo desapropria. Isso, não, essa é a primeira desapropriação que foi pela Fiat Automóvel. Compensação ambiental que a Fiat devia para o governo, aí a primeira fazenda que desapropriou foi essa aqui. Ah, certo. Aí
Porque mesmo se fosse uma fazenda particular, capaz que o governo desapropriaria, né? Tipo assim, patrimônio da humanidade. Aqui, ó, um exemplo, em alguns lugares você vai ver essas plaquinhas escrito sítio. Por exemplo, aqui é um sítio arqueológico. Quando foi abrir o parque para visitação, não foi feito um trabalho de pesquisa. Alguns lugares fizeram, teve as escavações, eles encontraram alguns materiais que os indígenas usavam. Uhum. Então essa passarela foi feita para proteger o sítio. Certo. Pra, por exemplo, a gente vai andar fluxo de muita gente, se pisando, não tiver algum material, não estragar. Ah, entendi. Você entendeu? Por isso que é escrito. Sítio Terra Brava, que era o nome dessa fazenda aqui. Certo. Um exemplo, quando a gente chega no painel das pinturas rupestres, também é um sítio arqueológico, porque uhum. As pinturas é um sítio. É, provavelmente tem. Aqui tem escavação na gruta do Boquete lá, que foi encontrado ossadas humanas. Ossadas. É, tem um cara que sabe até a causa da morte do camarada. Mesmo? Descobriu até isso? Foi a trypanosoma cruzi, que é a doença de Chaga. Ah. É. Diz que nos intestinos deles ainda existiam alguns vestígios de fezes, pele. Porque lá assim, ele foi enterrado rente ao paredão. Um exemplo, o paredão começa assim, aí ele faz isso, aqui embaixo não molha. Uhum. Então por isso foi bem preservado. Entendi. E esse material foi tudo coletado pela UFMG. Ele está no Museu de História Natural. Mas segundo a informação que a gente tem, que muitas coisas daqui do Peruaçu foi perdido lá porque... É, teve um incêndio uns 3 anos atrás aí, perdeu alguns material. Pena, hein? É. Tá doido. E bem arrumado mesmo, hein? Isso aqui é pra não ter contato com o solo e estragar alguma coisa. Isso. Vai ser as cavernas. É. De atrativo. Tem muita caverna mapeada aí. Tem, vocês são de qual região? Alto Paraíba, Triângulo Mineiro. Triângulo Mineiro. Ali Araxara, Guari, Uberlândia, é Patrocínio, pessoal. Todo mundo conhece Patrocínio? Passei já. A região de Patrocínio, Uberlândia. É, tem um de gente lá tá, que vai pra lá apanhar café. É, e passei indo pro interior de São Paulo. Sim. Aqui, ó, quem mais pesquisou aqui para o UFMG, a arqueologia. A mineralogia foi um grupo de pesquisadores. Já andei com várias pessoas que fazem pesquisa sobre uhum. formação rochosa. É, meu pai é geólogo. Ele até brincou com a gente, assim, e aí, já chegaram os paredão de calcário aí? Sim. E a rocha de calcário, ele fala que é uma rocha sedimentar. Ela pode deslocar, entendeu? Ah, tá. É, eu, qual o perigo mais de deslocamento de rocha de calcário? O perigo chuvoso. É porque o período seco, ela não tem como. É igual tem gente que vê, quando chove, não sobe aquela, tipo, aquela fumaça na rocha. A gente fala é neve, não, aquilo é uma evaporação. Mas já existe trabalho de pesquisa aqui desde 1984. Mesmo que era trabalhado. Gente, isso é um cacto. Dá a impressão que é uma árvore. Olha o tronco. Antigo, hein? Muito legal. Às vezes você pode estar até descosta, mas na foto você é uma referência para que é a caverna tão grande. Nossa. Você não acha que ela tem essa abertura tão grande, entendeu? Você pode, tira, pode descer mais. Olha só. E a temperatura cai mesmo, né? Você tira para mim. Cai agora. Nós vamos descer 170 metros abaixo aqui do desnível. Vamos descer 170 metros? 170 metros. Lá embaixo? Isso. Aí. Aí, Regis, tá vendo? Aham. Uhum. No caso, é uma referência, você mostrar pra uma pessoa. Pode ficar, tá tirando você, filmando você, tirando a foto. Ah. Pode ir rompendo que eu vou tirando a foto pra você.
Top, hein? Aí, o pessoal fala homem da caverna. Eu já conversei com alguns arqueólogos, falaram que não existe isso. Eles não moravam dentro de caverna, eles sobreviviam aqui. Refrescando, aí é bom. Ai, que ela vai dar um formato de um coração o teto dela. Já dá pra perceber. É, mas aí é essa foto legal mesmo quando a gente vê lá embaixo. E daqui você não tem um ângulo. Olha lá, gente, um mocó. Segundo o nosso guia Reinaldo, é um mocó, é um tipo de roedor. E o nome dele científico é o Querodon rupestre. Olha lá, é. Ali, ó. Tô séria. Ali. Dá uma pedra, dá uma pedrona aí. Não. Tô brincando, você tá doido. Olha lá, gente, que legal. Muito legal, olha aí. Vamos contemplado com um mocó. Na hora que falou mocó, eu entendi que era um lugar que as pessoas se escondem. Mocó. Mas na realidade faz sentido, porque... aqui, ó, com certeza que tinha muito mais eles intocados do que debaixo das pedras. Isso aí são fezes isso deles? É tudo deles, esses cocô aí. Ah, é? Isso tudo? É tudo. Então isso aqui é o puro, Ed, não? É o quê? É, isso tudo aqui é fezes. Ah, cara, legal. Nosso guia Reinaldo aí mostrando pra nós aqui o janelão nas cavernas do Peruaçu. Então aqui tem muitos mocó. Tem muito. Eles não tocaram tudo e agora também tá quente. Aqui é bem pela manhãzinha ou a tardezinha que você vê.
Vai voltar por aqui também, não é? Isso. Depois nós tiramos foto. Aí, tá? Gente, paramos aqui um pouquinho pro guia descansar. Nosso guia Reinaldo descansar. Aí a gente aproveitou e falou, nós não vai descer sozinho. Paramos também. Já alimentamos, comemos uma banana, porque a gente vai passar aperto mais igual na Chapada do Veadeiro. Deus é mais. E olha só o lugar. E aqui, ó, vou mostrar num ângulo melhor depois. Isso aqui forma um coração, né, Reinaldo? Isso, a claraboia do coração. Claraboia do coração. E você já deve estar conseguindo visualizar um pouco o formato de um coração, ó. Opa, opa. Mas segundo ele, lá de baixo é melhor. E olha só o lugar que nós sentamos, tá? Pro Reinaldo descansar. Olha que vista, sensacional, olha aí. Espetacular. Lindo, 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 lindo. Como que é? Por em média, quanto tempo passei esse que a gente... De 3 a 3 horas e meia. Depende do desenvolver da nossa caminhada aí. Agora vocês vão entender porque que chama claraboia do coração. Conseguem perceber? O coração? Formato de um coração. Muito legal. Vale a pena. Ó, peixão grande, hein? Piauzão, será? Parece um curim. O formato tá ali de um curim. Tem até um dinossauro lá. Tô vendo, é mesmo? Uma tartaruga. Aí eu falei dinossauro, eu falei tem gente que é dinossauro. Gente, olha uma curiosidade aqui dentro das cavernas. Vocês estão vendo aí esses buraquinhos? Olha só. Parece buracos feitos manualmente.
Mas não. Isso tudo aqui, o nosso guia Reinaldo falou, que são o quê? Armadilhas, Reinaldo? Ele é tipo uma armadilha. É um inseto que tem aí. Tem pessoas que chamam ele de formiga-leão, outros já chamam ele de piolho de urubu. Se você jogar uma formiga bem pequena aí dentro, ele começa a debater querendo sair, ele vem, pega ela e come. Ah, tá. Isso é uma armadilha, porque a hora que uma formiga estiver andando aí, ela vai cair, vai ficar tentando sair, né? Provavelmente vai cair areia lá dentro, ele vai ver que caiu algum bicho. Aí ele vai subir e vai comer essa formiga. Olha só. Olha o tanto. Piolho de urubu. O nome do... Ou formiga leão, o nome do inseto que faz esses buraquinhos aqui na caverna do janelão, que eu acho que deveria ser caverna do coração, né? Já que tem uma clarabóia no formato de coração, deveria ser a caverna do coração, né, Edna? Vocês podem ver lá naquela caverna, lá em cima, ó, tem vamos dizer, uma pedra, uma rocha lá, que cada um fala o que quer. Alguns falam uma tartaruga, alguns falam que é o dinossauro. Eu de cara falei que era uma tartaruga, e realmente parece mesmo uma tartaruga, ó. Antes de chegar mais perto, vou mostrar pra vocês. Quem sabe é uma tartaruga pré-histórica petrificada. Pode passar, quero gravar um vídeo aqui. Nossa, que lindo, hein? Bonito. Ele é o formato de cogumelo, tá vendo? Você ah, vendo? Tá. Ele dá um formato de cogumelo. Formato de cogumelo. Aqui a imaginação voa. Essa caverna aqui tem tudo. Tem coração, tem tartaruga, tem cogumelo, tem bruxa. Bruxa? É. Parece um cogumelo gigante. Olha essas paredes. Louco. Já existia celular, mas não tinha, né? Olha lá, gente, agora deve dar pra ver melhor. Parece uma tartaruga. Lá, ó. Parece uma tartaruga ou um dinossauro. Cada um tem uma visão. E estamos aqui, ó. Chegamos em outra clarabóia. Muito top. Os cogumelos. Realmente parece cogumelos. E o rio passando embaixo. Que ninguém pode nadar. Intocável. Vamos embora continuar nossa trilha. Thank you.
impressão que é uma cinta, é verão. É. Folhinhas caindo. Vai contando. As folhas. Olha lá, daquela vez. Hum? É uma foto, um vídeo, um lugar mais bonito que o outro. Não pode existir umas coisas assim, né? Gente, chegamos no ponto final aqui da trilha da caverna
E vou mostrar para vocês agora uma estalactite que chama a perna da bailarina. Aqui é uma foto para vocês entenderem a escala de tamanho. Esse pontinho aqui preto seria nós, os humanos. Que deve ter, o rapaz deve ter na faixa de 1,80m, 1,70m. Olha aqui a pessoa, o ser humano, a perna da bailarina, ela em dimensão ao Cristo Redentor e o Cristo Redentor em dimensão ao Estado da Liberdade. Agora vou mostrar para você a perna da bailarina, vocês vão olhar e vão entender. Olha ele, ó. É considerado a maior estalactite do mundo, maior Reinaldo? Maior estalactite do mundo. Olha lá, ó. Se vocês prestarem atenção... Segundo o livro dos recordes. Ah, olha lá. Seria a perna da bailarina. E realmente parece. E olhando aqui, não parece que tem todo esse tamanho mesmo, não. Dessa proporção de escala que eles estão mostrando aqui na foto. Olha só. Não parece. Realmente, a ilusão de ótica nos engana. Olha aí. Revendo sua noção de escala. E chegamos no ponto final da caverna do Janelão. Que eu volto a falar, devia ser do coração. É. Janelão deve ser porque tudo aqui parece uma janela, né? É, não sei porque... Olha só. Maravilhoso. Chegamos. Finalizamos. Hã? Finish. Não quero ir embora, não. Não, mas tem que ir. Olha aí. Chegamos. No final. Tô tonto. É isso aí. Próximo, a perna da bailarina. Olha lá. Tá ali. Imagina se ela soltar. Vai cair em pé, fincada. É, vai mesmo. Hã? É. Legal, né? Uhum. Mais um. O sol batia num buraquinho, a água ficava azulzinha. Fica onde? Itaité, na Bahia, na Chapada. I'm just sitting here. I got time. It's clear to see. From up here, the world seems small. We can sit together. It's so beautiful, you and me. We're meant to be in the great outdoor, forever free. Gente, chegamos agora na parte dos desenhos rupestres. Vou mostrar para vocês aqui. Não há uma data precisa, mas fala-se de milhares de anos. Olha só. Predominando na cor vermelha. Possivelmente, né, alguma semente ou algum mineral que eles iam fazendo aí, predominando na cor vermelha.
Aí ninguém sabe realmente o que significa esses desenhos. Tem um ali que parece um coração, pode ser a claraboia, né? Eles interpretando a claraboia do coração. Vários bichos parecendo um animal quadrúpedes. Várias coisas. E aí, ó, mais desenhos. Olha esses desenhos. Vários tipos de desenho. Tem um ali, ó, parece que é... Ah, aqui, ó, tem a interpretação dos pés. Uma pessoa aí. É. Realmente, parece, olha lá, desenho de uma pessoa. Como tá aqui, ó. Igualzinho. Vários tipos de desenho, olha aí. Que legal. Muito interessante. Aqui tá mais evidente. Tá aparecendo mais. Parece que era história em quadrinhos dele da época. Tá vendo? Parece que eles desenhavam pessoas, bichos. Uhum. Ah, um monte de... Podia ser uma sala de aula também, né? E aí era o quadro. Muito legal. Olha só. Muito legal. Top demais. Reinaldo, fala pra nós. Depois da trilha do janelão, agora vamos fazer o quê? O índio. O índio? Aqui é mais só as pinturas. Como é que chama? Do que do índio? Trilha do índio. Trilha do índio. É. Aqui nós vamos ver o quê? É gruta? O que, que é? É uma caverna, é um abrigo, mas porém é só pintura rupestre. Ah, tá. Vamos visitar agora um abrigo, né? Rico em pinturas rupestres. Programa de índio, né? Não. O sol desse aqui sem boné. Não, bom demais. Isso aqui é cultura. Parece um coelho misturado com rato, com cotia. Parece um coelho sem orelha.